particularmente, assim, eu vou te falar que eu não tava num campeonato, assim, eu achei que eu tava num free surf num sonho, porque pra mim, assim, esse mar de hoje era um dos melhores mares, assim, que eu sonhava pra competir, porque eu amo entubar de backside, minha onda favorita no Brasil é tubo de direita, lá que eu aprendi, lá em Floripa, e, cara, poder estar aqui no WCT, competir com dois caras nas melhores ondas do mundo e poder pegar uns tubos da vida e, cara, foi, pra mim, essa foi melhor do que qualquer vitória que eu já tive, do que qualquer coisa. Essas duas ondas que eu peguei, meu melhor 4,5 da minha vida. Fiquei na boca do tubo, mas só de ter ficado passeando a onda inteira foi incrível. E a onda do 8 também, quando ela entrou, parecia cena de filme, assim, a onda entrando lá no outside, todo mundo assobiando, gritando e foi show de bola. É, eu nem sabia disso, mas é, realmente ali eu tava tranquilo mesmo, fui na minha pra fazer meu free surf competição e eu sabia que tinha que esperar as boas e não tinha que ficar manobrando e era realmente só o tubo que contava. E, cara, o Owen vai estar no auge dele agora, já vem embalado de uma vitória e por tudo que ele passou, então ele está com muita motivação para ir bem longe esse ano e com certeza ter ganho dele vai dar um gás. É, não, putz, só tenho que agradecer a Deus por tudo que está acontecendo na minha vida nesse momento. E só vem melhorando. Eu não tinha noção nenhuma que eu ia ser convidado para esse campeonato. E quando veio esse presente, eu fiquei em choque, assim. Comecei a falar para a galera que estava, tipo, meus mais próximos, né? Família e técnico, e meus amigos que estavam comigo, meu namorado. E todo mundo amarradão. E, pô, chegar primeiro dia, já correr North Point, com duas pessoas na água, altas ondas, 4, 5 pés de onda, perfeito. É uma bênção muito grande e, pô, não vejo a hora de cair de novo. Tomara que seja aqui ou The Box, ou até Main Break também, mas se for no sul vai ser mais legal. Ah, é o que você trabalha pra ter, mas eu não imaginava, né? Quem que ia imaginar que ia ficar em segundo, ganhar um campeonato, 2 6 mil, que são campeonatos muito grandes, e com vários WT dentro do evento, e ainda chegar a ser convidado na Austrália, que normalmente seria um australiano. E é isso, pô, agradecer a WSL também pela oportunidade de dar essa vaga pra mim. É, amarradão.